No último domingo, na partida contra o Atlético do Acre, o Clube do Remo passou a entregar os ingressos de gratuidades no portão A1 do estádio do Mangueirão. A mudança de local foi para facilitar a retirada desse ingresso, tornando mais rápido o acesso ao estádio. O novo ponto foi aprovado pelos torcedores que têm direito às entradas. Para cá, sempre eu falei que aqui seria melhor para a gente. Olha, nós chegamos, a gente entra na maior tranquilidade. E eu, para mim, excelente. Nota, em vez de 10, eu dou nota 1000. Muito bom, é isso aí. Isso foi uma coisa boa. Quem não puder vir, porque não vem, mas uma coisa boa, você entra, né, tem aquela confusão, chegava lá, era uma briga do diabo, quem chegava, né, era isso aí, mas tá bom.